E nós estamos em mais uma obra Arte Aço. Não importa o tamanho do seu projeto, qualidade, você vai encontrar aqui. É isso, né, Vicente? Exatamente, Marião. Toda obra nós estamos presentes com qualidade e arte. E olha, falando em arte, o pessoal deu um toque de arte aqui nesse restaurante. Você tem a cobertura retrátil. Olha só que legal. É uma criatividade, é um jeito diferente para você que está chegando agora nesse período de verão, onde a temperatura ela fica muito elevada. E aí você pode ter para os seus clientes mais esse toque de arte da Arte Aço. E com um orçamento legal. Com um orçamento bacana, Marão. Um orçamento que cabe no bolso dos nossos clientes. E o projeto que eu posso fazer pode ser qualquer um? Qualquer projeto. Maravilha. Então, se você está fazendo a cobertura, se você está construindo, se você vai reformar e precisa de fazer estrutura, vem na Arte Aço. Endereço? Avenida Moarama, 740. Telefone? 3621-3934. Tem também o WhatsApp. Vai lá, 997-98-2082. Tem também o 996-98-6265. Aproveita e passa aqui.